E aí, gente, sou Matsan Ryuji e estamos aqui de volta para mais um jogo de Papas Xeria, um jogo da Flying Pin Studios e da Papalui Akat. Bem, vamos ver aqui, já estamos no dia 40, já eu estava jogando aqui, mas. Bem, vamos ver aqui. Tá certo. Bem, continuando aqui. Também que já essa semana que eu tive. Bem, o que eu tava lembrando aqui que eu estava fazendo mais esse vídeo aqui até o dia 40, mas também o programa foi, ou seja, o programa parou de funcionar e também já paramos aqui no dia 40, o que era para ser o último dia Matheus, daqui a pouco tem desse vídeo. Anderson, viu? Bem, o que era para ser esta última semana aqui. No. Meu, o que eu tava pensando que era para ser esse último dia desse vídeo aqui, mas também como o programa que eu faço os vídeos aqui já parou de funcionar e também nós não tivemos aqui boas condições. Bem, vamos ver aqui. Já estamos no terceiro cliente. Bem, vamos ver aqui. Vamos ter poucos dias aqui, porque eu vou sair daqui a pouco. Bem que isso era para ser o último dia desse vídeo, mas o que vocês já sabem que o programa que eu faço os vídeos travou, que também parou até o dia. É o que parou até o dia. Bem que eu estava fazendo aqui o dia 40, mas travou o negócio do programa e parou no dia 40. Bem, vamos ver aqui. Esqueci que eu não tinha colocado esse negócio aqui. Bem mal começo. Claro que eu não jogava esse jogo há tanto tempo assim, que também que eu nem sei lembrar dos negócios. Bem, vamos ver aqui. Próximo era escolher uma comida aqui. Também. Opa. Bem, continuando aqui. Também eu não jogava desde o ano passado. Também eu parei. Mas também eu voltei aqui. Bem, vamos ver aqui o que era pediu. Bem, era pediu os três negócios aqui e um aqui. Já um atrás do outro. Bem, vamos ver aqui. Vamos finalizar os pedidos aqui. Primeiro do pedido número 1. Já vamos preparar o número 3.
Bem, vamos ver, o bônus de espera já continua sendo pior, porque eu esqueci das coisas daí. Bem, quinto cliente, ela pediu também o Fruit and Orion. Ela pediu a mesma coisa aqui, vamos ver. Bem, pediu esse daqui, já são três desse e dois desse, um atrás do outro. Opa! Bem, ao pedido número 2. Já vamos testar aqui, vamos ver se ele aceitou. Bem, ganhei mais dinheiro aqui. Próximo cliente é o cliente número 6. Bem, vamos para as partidas fritas aqui. Já a parte número 4 escolheu esse negócio de outras fritas. E o cliente número 5, as batatas. Bem, vamos ver se ela aceitou. É. Foi regular. Bem, mais um cliente aqui. Dessa vez é um cliente fechado, Chester. Também esteve com a medalha de bronze, sendo cliente de bronze. Bem, vamos ver, pediu esses queijos aqui. É claro que a gente não jogava há muito tempo e também isso confunda muito. Opa! Bem, já tá certo. Falta colocar esse negócio aqui, pronto. Bem, vamos finalizar os pedidos aqui. Primeiro o pedido número 4, já o 5, que vou adiantar as coisas. Vamos ver. Bem, vamos adiantar as coisas aqui, vamos ver. Bem, próximo aqui, tá certo, é o Fruit and Onion, também mais um prato de hoje. Bem, vamos finalizar os pedidos aqui, já pra podemos ganhar tempo.
bem, finalizou o pedido número 6. Já foi finalizado. E pronto. Bem, para fechar com chave de ouro, bem, vamos acelerar o tempo. Bem, vamos ver aqui. Para fechar mais um dia aqui, será que gostou? E gostou? Bem, 100% do bônus de espera, mais as fritas, 100%. Prontinho, foram 7 clientes. A qualidade do serviço, 94%, foi bom. E como sempre, todos os dias teremos um game, um minigame. Bem, o minigame de hoje é o Sunday Shot. Temos que acertar 15. É, vai ser difícil acertar 15. Bem, quase. Faltam 2. Faltam 2 para fechar. Quase que consigo. Apenas um que faltava. Bem, mais uma, vamos até 16. Mais uma vez. Bem, certo, né? Bem, vamos ver se ainda temos tempo aí. Já 13 minutos de vídeo. Bem, ainda temos um tempinho aí. Bem, mais um dia aqui. Vamos até o dia 41. Bem, vai até o dia 41 aqui. Bem, vai até o dia 41. Também isso não será muito longo, esse vídeo aqui. Como todo sempre tem vídeo longo. Mas dessa vez vou fazer o de 2 dias. Bem que era para ser no dia 40, mas o programa foi travado e paramos no dia 40 da nossa Papas Xiria. Bem, mais um cliente pediu Clutch and Orion. Bem, Clutch and Orion também a nova sensação de hoje. Também
Vamos completar aqui esses negócios aqui. São três desses, dois desses, um atrás do outro. Esse e esse, um atrás do outro. Certinho. Bem, era pedir esse negócio aqui. Ou seja, é passado, né? Temos o mal passado, o passado e o bem passado. Esse negócio ele pediu o sanduíche passado, também é um regular. É regular. Bem, vamos ver. Já para adiantar as coisas aqui, vamos esquentar umas fritas aqui e também construir um sanduíche. Bem, vai ter 7 clientes hoje. Também espero até 7 clientes. Bem, mais um cliente aqui é o Cono, cliente número 4. Também pediu outro sanduíche passado aqui. Bem, vamos para o quinto cliente, também está próximo de chegar a ser cliente de bronze.
bem, mais um cliente aqui. Já também tivemos duas falhas aqui. A primeira falha que eu escolhi a fita errada, e a segunda aqui, ela simplesmente foi razoável a comida que eu preparei. Bem, foi razoável, não ganhei estrela, mas também a maioria ganhei. Bem, vamos ver aqui. Último cliente é a Queen. Um cliente fechado, e para fechar, ela gostou da comida. Bem, a qualidade do serviço foi 88%, já bom. E aqui estamos no ranking 26, a Seago Fan. Hallway Hunt, que vão jogar agora, vamos ver. Bem, vamos encontrar o Roy, vamos ver. Bem, mais uma, mais uma. Bem, espero que tenha gostado dessa série aqui. Também não esqueça de deixar o gostei e se inscrever no nosso canal. Bem, então é isso aí. Até mais um vídeo aqui pelo canal Matsano, um lugar de ser, canal Matsano.